Olá, muito boa tarde a todas, todas e todes que estão aqui hoje presentes nessa última sessão pública do curso, dessa disciplina optativa do curso de Arquitetura e Urbanismo da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, que se intitula Áreas Urbanas Centrais e Cidades Históricas, Temas de Patrimônio Urbano, que é uma disciplina em caráter optativo, que já está na sua quarta edição, ministrada por mim. Eu sou a Flávia Brito, docente nessa universidade. Tem por objetivo, então, apresentar um panorama das políticas de preservação do patrimônio cultural urbano no Brasil, discutir o tema das áreas centrais e das cidades históricas no Brasil, relacionando-os também, na medida do possível, às questões internacionais, a partir de alguns casos. Sejam de cidades, sejam de edifícios, sejam de lugares, como vamos falar hoje, problematizar a patrimonialização e preservação dos espaços urbanos, promover uma discussão crítica sobre o patrimônio urbano, apresentando temas, autores, histórias, métodos, legislações e práticas desses processos de valorização, renovação e transformação das áreas centrais e das cidades históricas, também discutir uma bibliografia referente a esses temas, tentando procurar sempre uma reflexão teórica a partir de uma visada crítica. Nesse ano de 2020, tendo em vista todas as mobilizações sociais e a crise sanitária, política, ambiental que a gente vive, que se agudizou, né? A gente vem vivendo aí nos últimos 2 anos, mas que se agudizou nesse ano. A proposta da disciplina que eu organizei foi nessa edição a gente focar nas fragilidades, nas ameaças e nas catástrofes que desafiam a preservação do nosso patrimônio. Essas fragilidades, elas têm ordens muito diversas, elas têm uma escala global, mas de alguma forma elas nos atingem com características muito particulares, diante da condição que o patrimônio urbano tem no Brasil. Então, essas fragilidades, elas são ambientais, elas são políticas, são sociais, e são esses aspectos que perpassam, que costuram aqui essa série de encontros que nós tivemos. Foram 6 encontros com convidados especiais. Nessa edição de hoje, a gente recebe a professora Renata Menezes, antropóloga do Museu Nacional da UFRJ, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, para falar sobre o resgate patrimonial do Museu Nacional em depoimento antropológico. Uma perspectiva importante do curso é entender que a natureza do patrimônio, ela é multidisciplinar. O patrimônio é feito a partir de muitos olhares e muitas profissões, e é assim que ele se organiza. E por isso a gente tem eu tenho tido como um pressuposto sempre trazer autores de disciplinas variadas e receber nessas nossas sessões de convidados pessoas que têm refletido sobre patrimônio a partir de pontos de vista diversos, ajudando a enriquecer as nossas posições como arquitetos, a nossa formação como arquitetos nesse campo disciplinar do patrimônio cultural. Então, agradeço demais a professora Renata de Castro Menezes. Ela é bacharel licenciada em História, tem mestrado e doutorado em Antropologia Social pelo Museu Nacional, na UFRJ. E a sua dissertação foi sobre a Festa da Penha, no Rio de Janeiro, que recebeu o prêmio Silvio Romero em 1996. Ela realizou estágios de doutorado e de pós-doutorado na França, nos Estados Unidos, foi pesquisadora visitante na Fundação Maison Sciences de l'Homme, em Paris, é pesquisadora do CNPq e também da FAPERJ. Além disso, ela é membro da diretoria da Associação dos Amigos do Museu Nacional. No museu, ela coordena o Laboratório de Antropologia do Lúdico e do Sagrado, Ludens, e integra o Núcleo de Estudos das Sociedades Complexas, ambos deste mesmo departamento de antropologia. E suas pesquisas versam sobre religião, festas e rituais, com ênfase no estudo nas devoções relacionadas ao catolicismo e à Umbanda. Nesse nosso encontro de hoje, ela vai trazer um olhar muito privilegiado e muito significativo para nós, que foi a sua possibilidade e a difícil possibilidade, difícil condição de estar presente como docente no momento dessa tragédia, dentre tantas que vivemos,
essa tragédia do Museu Nacional a partir de metodologias e a partir de uma reflexão como antropóloga. E esse é um caso muito emblemático dessas fragilidades de que falávamos e que estruturam esse nosso curso, e para nós é uma oportunidade muito importante, singular, de receber a professora Renata aqui conosco, a quem eu reitero os agradecimentos e passo a palavra sem mais delongas. Renata, é com você. Muito obrigada. Muito obrigada, Flávia. Eu vou aqui preparar o meu PowerPoint, só um instante, compartilhar minha tela com vocês, já agradecendo a possibilidade de estar aqui no curso, né, e de falar do Museu Nacional. Eu acho que é para nós que somos funcionários do Museu Nacional, na verdade, falar do museu... Só um minutinho, deixa eu só compartilhar minha tela. Falar do museu é uma obrigação, quase, né? A gente, quando o incêndio aconteceu, eu vou falar um pouco disso para vocês, a gente percebeu que mesmo que a gente não quisesse, a gente teria que falar do museu, se a gente quisesse que ele fosse reconstruído, né? Bom, eu começaria, além de agradecer a Flávia, dizendo que eu dei a minha apresentação, é um depoimento antropológico, é um pouco o quadro, né? Hoje em dia está muito na moda falar em lugar de fala, mas, enfim, é a perspectiva do recorte da minha fala aqui hoje, né? Quer dizer, eu não tenho como falar do Museu Nacional sem considerar o fato que eu comecei a me ligar a essa casa como professora em 2006, mas foi em 1985, 86, que eu comecei a fazer estágio de iniciação científica no museu, quando eu ainda era historiadora. Então, a história da minha vida, digamos assim, a maior parte dela foi ligada ao Museu Nacional. Então, é desse lugar que eu vou falar para vocês e do lugar de uma antropóloga no Museu Nacional, né? A antropologia do Museu Nacional, a do museu, ela começa muito antes, com a própria constituição do museu, mas é o programa de pós-graduação em antropologia social, onde eu sou professora. Ela é o programa de pós-graduação em antropologia mais antigo do Brasil. Ele foi criado em 1968, e desde que ele foi criado, ele sempre teve as notas máximas da CAPES, né? A gente costuma brincar que ele era 7 mesmo antes da CAPES, da nota 7, antes ele era A, né? Mas, enfim, é um pouco assinalar que é um lugar, ao mesmo tempo, ligado à antropologia, uma prática antropológica muito intensa, que não necessariamente está ligado ao cotidiano do museu enquanto exposição, enquanto coleção, enquanto pesquisa. Porque na história da antropologia, houve uma... Embora a antropologia tenha começado nos museus, né? E embora a antropologia, um peso muito grande para a formação da antropologia, a gente tem as coleções etnológicas, em torno de 1968, quando a gente foi fundado enquanto um programa de pós-graduação, né? Embora a gente tivesse uma ênfase muito grande na questão da pesquisa, a cultura material, né, os objetos já não eram o foco maior de interesse dos antropólogos. Eles estavam mais interessados na questão dos papéis sociais, dos sistemas sociais, né, da relação papel e estrutura, e mais tarde do interpretativismo, o que vai provocar um certo afastamento dos antropólogos da questão dos objetos e dos museus, né? Então, tinha uma situação um pouco peculiar da gente estar dentro de um museu, mas não necessariamente lidar com o cotidiano das coleções, ou com o cotidiano das peças, da exposição, etc. Mas no meu caso específico e de alguns outros colegas, nós mantivemos o interesse pelos objetos, né? Nós fomos nos apro... Eu, no meu caso específico, eu fui me aproximando da questão dos objetos à medida em que me tornei professora do museu e fui um pouco descobrindo o potencial dos objetos para o que a gente chama hoje de uma antropologia das materialidades, né? Considerar os objetos, etc. Isso por um lado, né? Por outro lado, também ainda falando um pouco desse meu recorte, né? A minha área de especialização primeira dentro da antropologia é a antropologia da religião, né? Então, digamos assim, eu não comecei a minha carreira estudando patrimônios, né, como objeto, mas justamente porque eu estudo catolicismo, né, e eu estudo catolicismo ligado a festas, manifestações de religiosidade e etc., né? São temas que são tratados hoje como do patrimônio imaterial, né, que são as festas e etc. E muitas vezes eu estudava em prédios que eram considerados patrimônios
materiais, né, prédios tombados, e muitas vezes com imagens sacras que também eram consideradas patrimônio, também eram tombadas, eram imagens de peso histórico ou cultural que passavam por processo de tombamento, né? Então, a questão do patrimônio se coloca para mim em segundo plano, mas ela é quase uma presença ao longo do meu trabalho. Eu sempre encontrava essa questão do patrimônio de alguma forma, seja o imaterial ou o material ou o etnológico, nessas pesquisas que eu fazia na área da religião, né? E aí, quando me torno professora do museu, eu acho que começa um certo encantamento com isso. E então eu vou falar um pouco desse lugar, de uma pessoa que estava começando a cada vez mais investir no tema das materialidades, dos objetos, né? E começando a se encantar com as coleções e pesquisar as coleções do museu quando o incêndio acontece, né? Então eu começaria justamente falando do incêndio, né? Eu me lembro que eu estava na sala da minha casa, na sala de jantar, fazendo um programa de curso sobre materialidades, quando meu celular começou a tocar e as pessoas começaram a falar que eu prestasse atenção que o museu estava pegando fogo, né? E aí eu fui para a televisão, isso era um domingo à tarde, né? Fui para a televisão e comecei a ver as imagens do museu pegando fogo, as notícias, o incêndio, né? E uma troca de WhatsApp entre os colegas e de mensagens, telefonemas, né? Eu não tive coragem de ir ao prédio, acho que a minha família me controlou, ficou com medo, mas vários alunos e vários colegas que estão aqui na porta do museu foram para o local, conseguiram chegar, conseguiram inclusive retirar coisas de dentro do palácio antes da quinta ser interditada, né? E eu não tive essa possibilidade, passamos a noite inteira fazendo um hacking, porque nós vimos, então, queimar a noite inteira, né? O sexto maior museu de ciências naturais do mundo, né? Um museu que queimou no ano que fazia 200 anos, né? E no ano que o nosso programa estava fazendo 50 anos, né? Então, foi uma situação bastante surreal a gente passar a noite inteira vendo queimar na Globo News, e o museu queimou muito lentamente. Então, a gente passou a noite esperando que os bombeiros conseguissem controlar o fogo, mas não havia água suficiente, eles não foram capazes de controlar. Eles começaram também a chorar quando viram que não iam conseguir controlar o incêndio, enfim. E no dia seguinte, bem cedo, eu tomei coragem e fui para lá, antes que o museu, a quinta fosse interditada, porque depois ela foi interditada e os bombeiros fechassem a porta. E eu havia recebido esse WhatsApp que está aqui mostrando para vocês, uma foto, mostrando aqui nessa seta onde fica a minha sala, que talvez a minha sala tivesse sobrevivido ao incêndio, que o teto ainda estava intacto, né? Mas não, né? Não estava intacto. Eu tinha saído do museu na sexta-feira, né? Jamais poderia pensar que isso ia acontecer, né? E quando cheguei lá, no dia seguinte, na manhã do outro dia, não havia sobrado nada da minha sala. Para mim foi muito difícil, porque eu cheguei lá, eu saí do museu, o incêndio foi um domingo, eu saí do museu na sexta-feira, 31 de agosto, às 14h30, depois de passar uma manhã dentro da minha sala, né, fazendo um balanço justamente de materiais de pesquisa, porque nós íamos realizar uma exposição, estamos encerrando uma pesquisa sobre a devoção a Cosme e Damião, e a gente ia fazer uma exposição, e nesse balanço a gente passou a manhã inteira mexendo em materiais, né, materialidades, acervos, questionários, etc., né? E, como vocês podem ver, todo o meu material de pesquisa, desde os anos 80, estava lá dentro, né? Era uma situação de estabilidade que a gente tem no funcionalismo público brasileiro, e, ao mesmo tempo, porque era um laboratório que os alunos tinham livre acesso, podiam consultar, então o meu material ficava lá dentro, né? E era uma sala absolutamente encantadora, né? E na qual estavam todos os meus equipamentos, você tinha detalhes de pesquisa, por exemplo, esse pequeno altar que eu compus na sala, cada aluno trouxe o seu tema de pesquisa para botar, para me dar de presente, botar na sala, e como funcionária de museu eu não posso ter coleção, né? Então a saída que eu encontrei foi construir um altar na minha sala com o santo que cada aluno trazia do trabalho de campo. Havia também uma fantasia, várias fantasias, não na sala, mas no museu, que eu tinha começado a construir uma coleção,
a partir de uma pesquisa que eu estava fazendo sobre religião no carnaval, e nós havíamos recebido cerca de 20 fantasias da Estação Primeira de Mangueira, que também estavam no museu, e que também queimaram, e, enfim, e só da minha sala, em que era uma sala muito invejável, porque ela tinha uma árvore na janela, havia tucanos e outros pássaros que vinham passear na minha sala, né? Na verdade, não tinha sobrado nada, só a árvore, né? Não tinha sobrado nada, eu só consegui voltar a entrar no prédio, só consegui fotografar do lado de fora, voltar a entrar no prédio um ano depois, né? Numa visita guiada pelos nossos arqueólogos, né? Que está relacionado justamente ao filme que eu pedi que vocês vissem, Resgates, né? Porque foi justamente o filme foi lançado quando fez um ano do incêndio e os arqueólogos nos fizeram, liberaram os professores que quisessem visitas guiadas e aí eu consegui reencontrar a minha sala um ano depois. E ela estava linda. Assim, na verdade, a visita, eu achei que ela fosse ser uma visita melancólica, mas ela foi uma visita muito interessante, muito apaziguadora, né? A gente fazia toda uma discussão sobre o que, que persiste, o que, que perece, sobre continuidade e descontinuidade. Para mim foi uma experiência muito importante, né? Então, um ano depois eu volto à minha sala, né? E 2 anos depois eu consigo realizar essa exposição que está no Instagram, se vocês quiserem visitar vai ser um prazer. Mas, enfim, a exposição daqueles materiais que queimaram eu só consegui realizar 2 anos depois e de forma virtual. Mas aí também já não só por causa do incêndio, mas também por causa da pandemia, né? E eu acho que isso é um ponto interessante para a gente refletir, né? De que maneira nós que passamos por essa experiência de viver o museu em ato virtualmente, não estávamos um pouco mais preparados para entender a complexidade do isolamento social da pandemia, da existência virtual que o isolamento social nos trouxe, porque havíamos passado por essa experiência em 2018 de existir em ato, né? Então, por isso que eu disse que também falar sobre o museu é quase uma obrigação para nós, que nós entendemos muito rapidamente que para que ele fosse reconstruído, para que ele continuasse existindo, a gente precisava fazê-lo acontecer. É um museu que existe em ato, lógico que ele está sendo reconstruído fisicamente, há coleções, os colegas do Resgate estão fazendo um trabalho incansável, né, de arqueologia das cinzas do museu, né, mas eu também quero chamar a atenção disso, quer dizer, o ato de falar dele está sendo fundamental para fazê-lo acontecer, porque nós entendemos muito rapidamente que sem solidariedade internacional e nacional, sem a solidariedade da sociedade brasileira, a gente não conseguiria reconstruir o museu. E para nós era importante reconstruir esse museu, e depois a gente até pode discutir por quê, né? Mas, enfim, eu queria então falar um pouco o que é esse museu, do qual os funcionários são tão apaixonados, né? Ele é um museu de ciências naturais e antropologia, né? Que é localizado no Palácio do Imperador, no antigo Palácio do Imperador. Então, eu gostaria de chamar a atenção para... Eu acho que uma das coisas mais interessantes é isso, né? Essa frase, né? Um museu de ciências naturais e antropologia num Palácio Imperial. Então, ele é um museu de ciência, uma casa de ciência, que guarda coleções de 200 anos. As coleções são de 200 anos. As peças são pré-históricas, muitas vezes, né? Dentro de um prédio histórico ligado à família real brasileira, família imperial, né? Existem ainda monarquistas no Brasil, né? E num lugar, num parque, né, municipal muito visitado, que na zona norte da cidade, muito visitado pelas camadas populares. Então, esse ponto, eu vou voltar ele várias vezes, vou falar um pouco agora do museu, mas vou voltar ele várias vezes, é a superposição de camadas que o caso nacional coloca. Ele pode ser desdobrável em muitas perspectivas, muitas posições, e isso eu acho que é uma das coisas interessantes que faz com que ele se torne um objeto tão interessante, né? Nós podemos articulá-lo a vários debates, a várias discussões, enfim, não apenas quanto ao prédio histórico, sua reconstrução, mas ao lugar da ciência no Brasil, o lugar da antropologia no conhecimento contemporâneo, né? Uma série de questões que a gente pode fazer a partir do caso Museu Nacional. Então, em números, né, se a gente fosse dizer, por exemplo, esse material que foi preparado, o irônico disso tudo é que ele foi preparado para a festa dos 200 anos. Né? Então, assim, esses dados que estão aqui, eu até posso depois passar para vocês com mais cuidado, né, para ampliar com mais calma, mas só para vocês terem uma noção, né,
A gente tinha 150 mil visitantes por ano, né? Na sua maioria estudantes, então a gente tinha um trabalho muito importante de divulgação científica, na parte da exposição, né? Nós tínhamos um setor de atendimento aos estudantes que foi criado pelo Roquete Pinto e tem, se não me engano, 90 anos, né? Então é muito consolidado. Grande parte da população do Rio de Janeiro é o primeiro museu, se não o único, ao qual elas têm acesso, tem muitas visitas escolares, né? E para vocês terem uma noção das cifras, essas estão mais tabeladas, mas seriam 6 milhões e 500 mil exemplares de coleções zoológicas, né? Em algum momento durante o incêndio, nós falamos que o Museu Nacional tinha 20 milhões de peças na sua coleção, né? Esse número, 20 milhões, ele é um pouco simbólico, quer dizer, nós não temos os inventários para poder comprovar esses 20 milhões. E claro, por exemplo, se você tem 100 variações de uma mosca, né? Cada mosca dessa é contada como uma peça, né? Mas eu só queria chamar a atenção que é isso. Pelos dados estatísticos, nós éramos, né, o sexto maior museu de história natural do mundo, né, a primeira casa científica da América Latina, né, a primeira casa de ciência da América Latina, né, e nós fomos considerados o maior desastre museal após a Segunda Guerra Mundial. Então a gente está falando de cifras, internacionais expressivas para dar uma amplitude do desastre patrimonial, né? Não apenas do prédio, do prédio histórico, mas do patrimônio científico, né? Que foi perdido, científico, cultural, que foi perdido nesse incêndio, né? Esse patrimônio, que como eu disse para vocês, ele remonta a 200 anos enquanto coleção, né? Mas ele era um patrimônio que ele era pesquisado. Isso eu acho que é importante falar. O que atualizava essas coleções? Eram as atividades de pesquisa, né? O museu comportava 89 professores, 210 funcionários, 500 estudantes de pós-graduação, mas eu não tenho graduação, né? Pós-graduação ou bolsista de iniciação científica, né? Ou bolsista de iniciação científica de ensino médio. Nós tínhamos uma parceria muito importante com o Colégio Pedro II, 120 empregados temporários, né? Seis departamentos, né? Seis pós-graduações e vários setores de assistência. Então, o que a gente diz é que nós éramos uma comunidade museal, né? Da qual eu não sou absolutamente representante, mas da qual eu me sinto parte, né? E essas pós-graduações, né? Que formaram na última avaliação da CAPES, tinham formado 214 mestres, 161 doutores, 9.400 publicações científicas entre 2012 e 2013, né, comportavam esses alunos, esses cursos de mestrado, doutorado e especialização, né, mestrado profissionalizante em línguas indígenas, etc., né? Então havia uma série de pós-graduações. Eu estou querendo mostrar para vocês que muitas vezes quem você vai no museu e você entende ele do ponto de vista da exibição, da exposição, né? Eu estou querendo mostrar que os bastidores do museu era um pouco que justificava a sua importância, né? No meu departamento, que é o departamento de antropologia, ele é um departamento de antropologia que tinha o um modelo do Franz Boas, ele era dividido em quatro campos, né? Antropologia biológica, arqueologia, etnologia, etnografia, né? E linguística, né? Mas as coleções que nós tínhamos inventariadas, né? Ou em processo de inventário, porque os inventários são periodicamente atualizados, o museu estava passando por um processo de digitalizar esses acervos e colocá-los em rede, né? Mais ou menos são essas as coleções que a gente tinha registrado antes do fogo, né? Para além de no CEAR, né? E na seção de fotografia nós temos materiais como cadernos de campo, correspondência, né? Fotos de trabalho de campo e etc. Então esses acervos todos, muitas vezes as peças se encontravam em uma coleção, mas todo o material de produção das peças, de localização e classificação em outros setores do museu, né? E aí eu chegaria à história do museu, que ela pode ser contada de duas maneiras. Uma maneira, digamos, é uma maneira mais da continuidade, uma maneira da descontinuidade. Se você for pensar em termos de continuidade, é um museu que remonta a 200 anos num país que não tem 200 anos. Eu acho que é interessante a gente pensar isso, quer dizer, o museu anterior ao Brasil, né? O que que isso coloca em termos, né,
tanto da situação colonial, obviamente, né, mas também daquele famoso texto do Benedict Anderson, Censo, Mapa e Museu, que está em comunidades imaginadas, né? Mas, enfim, ele começa como quase um museu, que é um gabinete de curiosidades de Dom João, né? Ele já começa desde a sua origem com essa missão de divulgar ciência, né? Mostrar a ciência para o povo, né? E aos poucos ele vai se tornando cada vez mais de pesquisa, né? Mas ele vai se tornando, então, de Casa dos Pássaros para Museu Real, para Museu Imperial, para Museu Nacional, né? Dom Pedro II procura dar um grande incentivo à ciência, né? Porque ele tinha essa construção da autoimagem como um cientista, né? E em 1889, com a República, o museu originalmente não é no Palácio do Imperador. Ele originalmente é na Praça da República, que a gente chama também de Campo de Santana, né? E ele vai se mudar em 1892 para o Palácio de São Cristóvão, né? A República quer se apropriar da casa do imperador, transformá-la numa casa de ciência. Tem a ver com os ideais positivistas dessa república, né? A Assembleia Constituinte, a primeira Assembleia Constituinte Republicana, já tinha sido feita dentro desse prédio, né? Mas, então, o museu muda para lá nesse sentido de transformar um palácio imperial numa casa de ciência, né? Dentro dessa lógica de, digamos assim, mudar o registro do prédio para um lugar de pesquisa científica, né? E em 1946 ele entra na Universidade do Brasil, ou seja, ele se torna parte da Universidade do Brasil, e em 1965 a Universidade do Brasil se torna Universidade do Federal do Rio de Janeiro, né? E em 2018 nós temos o bicentenário. Como nós poderíamos falar em termos de descontinuidade dessa história, né? Não pensá-la apenas em termos de continuidade, né? Há um subtexto, né? Dentro dessa narrativa cronológica, que é a gradual perda de relevância nacional, não apenas do Museu Nacional, mas também do Rio de Janeiro, né? Quer dizer, o que eu estou querendo dizer para vocês é que havia uma relevância, uma centralidade do bairro de São Cristóvão, enquanto ali foi a casa do imperador, que fazia com que os seus arredores, né, fossem ocupados por parte da corte ou pessoas ligadas à corte, né? Com o deslocamento do museu para lá, né, essa área residencial ela vai, e o centro de poder passando para outros espaços do Rio de Janeiro, né, esse bairro vai perdendo essa centralidade enquanto região político-administrativa, digamos assim, do Rio de Janeiro, né, e vai se tornando um bairro mais residencial e etc., né. Mas, além disso, o que eu queria chamar a atenção é que também existe o fato de que o Rio de Janeiro era a capital do Brasil. Né? E a Universidade Federal do Rio de Janeiro, ela era pensada como Universidade do Brasil, né? Ou seja, uma universidade que dali se irradiaria modelos de currículo, modelos de graduação, modelos de formação para o Brasil inteiro, né? Mas com a mudança, né, da capital para Brasília, né? E com a mudança também do caráter de centralidade da UFRJ, né? Que ela ainda é a maior universidade federal do Brasil, né? Mas ela, enfim, não tem mais a centralidade no sentido de que o sistema de universidade federal, ao se ampliar, torna a Universidade Federal do Rio de Janeiro quase uma universidade do Estado do Rio de Janeiro. Embora ela seja enorme, né, tem um volume muito grande de cursos, muitas pós-graduações, ela perde essa centralidade que está expressa no nome. Isso faz com que o Museu Nacional também vá perdendo a sua centralidade. Por exemplo, o último presidente da República a visitar o museu foi o Juscelino Kubitschek, né? E no ano que ele completou 200 anos, não havia nenhum representante da presidência da República, né, e nenhum ministro na comemoração dos 200 anos, apenas funcionários de outros escalões. Então, isso é um sinal também da perda da centralidade do museu, né? Bom, e aí eu gostaria, então, também de chamar a atenção, já chamei a atenção para uma certa cronologia que vai superpondo camadas. Eu queria chamar a atenção também para como isso se espacializa, né? Essa série de contradições se espacializam, né? Bom, o museu tem duas áreas na Quinta da Boa Vista. A Quinta da Boa Vista é um parque na zona norte carioca. Ela é próxima ao Maracanã. E eu falo isso porque as Olimpíadas provocaram toda a questão das obras para as Olimpíadas, né? Provocaram ressonâncias no Museu Nacional, um dos terrenos, né,
que nós disputávamos para poder sair do Palácio, que é um projeto desde os anos 90, nosso compromisso com o IPHAN era retirar as coleções do Palácio e deixar o Palácio só para exposições, mas a gente não tinha um terreno para ir. Então, e um dos terrenos que nós estávamos disputando para ir, ele foi alocado para ser estacionamento das Olimpíadas. Então, só após das Olimpíadas é que nós podemos recomeçar as negociações para nos encontrar um terreno para nos alocar, né? Então, o compromisso era que o Palácio está aqui marcado em vermelho, o Palácio ficasse só para as exposições e toda a parte de armazenamento das coleções e armazenamento e pesquisa saísse do Palácio, né? O projeto primeiro era que ele fosse para essa área que está aqui chamada de não afetada, que é o Horto Botânico. É uma área de 40 mil metros quadrados, onde está a biblioteca histórica do museu e onde há um prédio, né? A prédio da botânica, né? E do departamento de invertebrados, né? E nosso projeto era todos nós mudarmos para lá e construirmos 6 prédios nessa área, que é uma área razoavelmente grande, da Quinta da Boa Vista. No entanto, o IPHAN autorizou a construção de um primeiro prédio, porém bloqueou os outros, porque entendeu que as árvores também haviam sido tombadas. Então, como o parque era tombado, nós não poderíamos derrubar as árvores, né, para construir os nossos prédios, então não poderíamos sair do Museu Nacional e nós teríamos que achar o nosso terreno. Não havia também uma solução para que nós nos deslocássemos. O que eu estou querendo chamar a atenção é que então também tem um conflito de patrimônios aí, né? Então, primeira coisa, é o patrimônio do tombamento das árvores, tombamento da paisagem, tombamento do entorno, tombamento das coleções do prédio, que eram tombadas, o próprio prédio que era tombado, e esses tombamentos não necessariamente harmonizam, eles entram em conflito. Uma outra questão a pensar é que os prédios e o horto são federais e o parque é municipal. Então, tem um outro nível de negociação, de gestão, que é preciso ser feito cotidianamente. Quem decide a hora de abertura e fechamento do parque é a prefeitura. E quem decide o horário de abertura e fechamento dos prédios é o UFRJ. Então, vocês vejam que é uma situação bastante complexa que foi se avizinhando aí, né? Bom, após o incêndio, né, nós começamos a nos reconstruir a partir dessa parte não afetada, né? E muito rapidamente a gente percebeu que seria preciso que nós mesmos buscássemos apoio e recursos, tanto a nível... O fato, esses dados que eu falei para vocês não foram suficientes para comover as autoridades a ponto de colocar a reconstrução do museu como uma prioridade. A gente sabe que, por exemplo, o fato do museu pertencer ao UFRJ é maravilhoso, por um lado, dinamiza e produz pesquisa. Por outro lado, coloca os recursos do museu muito associados aos recursos das universidades públicas federais, que nesse momento, não apenas as federais, mas nesse momento está bastante abalado, né? Então, assim, o dinheiro da restauração muitas vezes tem que vir do orçamento da UFRJ, né? Isso é bastante complicado, porque não há orçamento para restauração. Muitas vezes precisa ser deslocado, ou se há pouco, não é suficiente, né? A UFRJ tem uma série de museus e prédios históricos, né? A própria Reitoria da Praia Vermelha havia incendiado há alguns anos, né? Enfim. Então, nós percebemos que seria preciso ter uma ampla mobilização social para nos ajudar nesse processo de resgate, né? E aí, isso foi fundamental, o que eu chamo de uma onda de amor, né? Quer dizer, foi uma onda de amor da sociedade carioca, fluminense, pelo Museu Nacional. Então, essas pessoas vieram ao museu no dia seguinte do incêndio, tentaram entrar, a polícia tinha fechado o parque, tentaram negociar para entrar, levaram gás de mostarda para não ficar perto das grades, etc., mas insistindo porque elas queriam simplesmente abraçar o museu. Então, assim, a ideia era de abraçar o museu, de estar perto da gente. Nós tínhamos conseguido entrar porque éramos funcionários, tínhamos crachá e chegamos cedo, e eles do lado de fora tentando, né? E era quase uma coisa física, a gente sentia essa onda de amor pelas pessoas, né? E aí começaram a chegar coisas presentes para gente, né? Por exemplo, isso, as pessoas faziam questão de se deslocar, porque como queimou uma parte da documentação e da Biblioteca de Antropologia Social, que era uma das maiores da América Latina, né? A Biblioteca Francisca Keller, as pessoas que achavam fragmentos nas suas casas traziam para a gente, né?
Enfim, esses fragmentos muitas vezes não poderiam ser restaurados, a gente sabia disso. Mas para nós o mais importante era a mobilização que as pessoas estavam se dando ao trabalho de ir lá e levar, e dizendo que queriam ajudar de alguma maneira. Então isso para a gente foi muito reconfortante. Eu acho que se nesses primeiros momentos não tivesse havido essa onda de amor da sociedade, eu acho que a gente não tinha muito conseguido fazer o que a gente fez até hoje, né? Enfim, a outra onda de amor que a gente recebeu foi das escolas que se mobilizaram, as crianças escreveram, desenharam, refizeram exposições do museu, convidaram a gente para ir falar, mandaram fotos, se fizeram presentes. Nós temos uma centena de cartas, milhares de cartas que estão escaneadas e vão ser analisadas, de crianças mandando o amor para a gente e refazendo o museu nas escolas delas, né? A solidariedade internacional, né, da Unesco, das associações científicas, dos museus, das editoras, as editoras internacionais que doaram para nossas bibliotecas, dos colegas, isso foi absolutamente fundamental no processo de reconstrução do museu, né? E nós formamos, então, quatro grupos de trabalho, seguindo os protocolos da Unesco, de espaço para se redimensionar a partir dessa área não afetada. Do grupo de resgate, né? Lembrando que nós temos arqueólogos e paleontólogos como funcionários, e daí o filme que eu tinha pedido para vocês verem, um grupo para lidar com essas doações, tanto do ponto de vista de materiais, como financeiro, como digital, e um grupo de comunicação interna e externa, né? E nós voltamos a dar aula na semana seguinte. Esse é o meu curso de pós-graduação, que eu estava dando com um colega Edmundo Pereira. Nós começamos a dar aula nesse Horto Botânico na semana seguinte, porque nós, no, enfim, a gente entendeu que se parasse não conseguiria voltar, talvez nunca mais para o prédio, enfim. E retomamos projetos, eu gosto muito de mostrar esse projeto, porque é um projeto maravilhoso. As colegas, nós temos toda essa área de ensino, como eu disse para vocês, um dos projetos que a Menina dos Olhos era as Meninas Consciência, que a cada semestre forma 50 meninas de escolas públicas para serem cientistas, e nós nos cotizávamos para que cada uma delas ganhasse um livro das mulheres cientistas, e nós estávamos preparando um livro sobre as mulheres cientistas no Museu Nacional para que isso fosse difundido, né? Enfim. Retomamos novas exposições em outros prédios, em parceria com os outros prédios, CCBB, Caixa Econômica, Arquivo Nacional, uma série de prédios que E continuamos fazendo expedições, né? Colegas na Antártida, colegas recompondo as suas coleções, né? E a equipe de resgate, que teve um papel fundamental, que foi um grupo de arqueólogos que tomou a dianteira e falou: nós vamos resgatar. Houve muito oferecimento generoso de pessoas que queriam colaborar com resgate, mas desde oferecimentos surreais, tipo, nós ensinamos vocês a resgatarem, até oferecimentos, vocês pagam a passagem, tudo que nós vamos aí resgatar. Quando nós tínhamos uma equipe de arqueólogos extremamente competente, comprometida, né, que tomou a dianteira, assinou, aceitou cooperação, obviamente, aceitou ajuda, mas tomou a dianteira no sentido de que é nosso entendimento que a responsabilidade social de dar um tratamento digno aos remanescentes das nossas coleções é nossa, né, dos funcionários do Museu Nacional. Nós temos que prestar contas, né? O Ministério Público nos lembra disso constantemente, mas nós também achamos que devemos prestar contas à sociedade do que aconteceu com as peças, etc., né? Então, nossos arqueólogos pediram que cada um de nós desenhasse as suas salas e o que havia dentro delas, né? Plotaram isso em plantas, né? Fizeram os sítios, todo o recorte dos sítios, né? E começaram a fazer a escavação. Lembrando que o Museu Nacional, na verdade, passou por três desastres. Foi o incêndio, foi o desmoronamento dos três andares e foi a água da chuva e dos bombeiros, né? Então, as peças que sobram, elas sobreviveram, num certo sentido, a esses três incêndios que foram se superpondo no Museu Nacional, né? Bom, e também porque eu acho que, por mais doloroso que seja o incêndio, esse processo, ele é um grande processo de conhecimento, né? Ele é um processo de conhecimento técnico, de resistência de materiais ao fogo, às intempéries, etc.
de como você resgata e restaura essas peças. Então, o museu se transformou num canteiro arqueológico e num canteiro de restauração muito importante, com uma série de aprendizados que nós estamos tendo, né? Como também aprendizado de tecnologias sociais, quer dizer, como é que uma comunidade museal pode usar suas reflexões, seus recursos, para reconstruir uma instituição desse porte, em que termos, né? E aí eu passaria mais para o balanço do que nós temos após um ano, né? Foi 19% das coleções que estavam no Horto, né? Não foram atingidas, 35% das coleções, 13 delas seguem tendo peças resgatadas, fragmentos, muitas vezes, mas fragmentos são importantes, né? Principalmente com esse olhar arqueológico, né? 46% das coleções foram perdidas, né? Ou restaram muito poucos delas, né? E aí houve doações de pessoas físicas e jurídicas, nós estamos tentando aumentar as doações pelas leis Rouanet, né? E o MEC, o MCTI, o governo alemão, o British Council, e mais recentemente as bancadas legislativas federais do Rio de Janeiro, ou seja, não é o Congresso Nacional, mas só o Rio de Janeiro está doando para o Rio de Janeiro, enfatizando que o museu foi muito a contragosto e pelo volume das suas coleções, inexplicavelmente assumindo um caráter mais local do que nacional, e a Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro fez uma doação recente através de um fundo de cultura, né? A pergunta que fica é por que reconstruir um museu colonial criado pelo imperador de 200 anos? Por que nós queremos reconstruir esse museu? O que nos autoriza, né, a reconstruir esse museu colonial? A minha resposta, que é uma resposta totalmente localizada a partir da minha posição, é de que esse museu já vinha passando por um processo de descolonização há pelo menos 50 anos. Né? E por um processo de 50 anos que eu estou falando a partir do ponto de vista da antropologia, do nosso programa, né? Mas, obviamente, a partir dos trabalhos dos colegas com outras coleções, que têm feito trabalhos com genética, ecologia e etc., extremamente atuais, extremamente significativos, né? Mas, enfim, eu vou trazer para vocês alguns depoimentos que autorizam que a gente sonhe que esse museu deve ser reconstruído, né? A Glicéria Tupinambá, que é uma indígena Tupinambá, de Olivença, se não me engano, visitou o Museu Nacional e ela falou para a gente, quando a gente queimou, o seguinte: como eram bonitas as peças do ritual de antropofagia Tupinambá. No momento em que eu entrava a cada sala, era um livro sendo escrito em mim. Né? A Fran Cine Fontes, que é a nossa aluna de mestrado, ela diz o seguinte, que ela sonhou com a avó dela, que o avô dela entrava no Museu Nacional e achava, no meio das cinzas, as peças que tinham sobrado do incêndio, né? As peças do povo dele. Né? Nosso aluno, Baikiria, diz que ficou muito triste porque no incêndio do Museu Nacional queimou o último cocar do povo caingangue, né? Então o Brasil perdeu, né? O mundo perdeu e os povos indígenas também perderam, porque o Museu Nacional era um refúgio de pesquisa e de referência histórica. O que eu estou querendo chamar a atenção é que mesmo as coleções que estavam submetidas a uma situação, foram obtidas num contexto colonial de expropriação, nós estávamos fazendo um esforço tremendo para que elas fossem ressignificadas. Né? Nós estávamos praticando novas práticas curatoriais expositivas. Eu tinha acabado de voltar de um seminário, né, na Universidade Federal de Goiás, em que nós já havíamos discutido amplamente a questão do que é uma curadoria compartilhada, de a quem pertence o museu, de quem é um acervo de um museu. Né? Nós estávamos, aqui são os Baniwa, na nossa reserva técnica, reconhecendo os artefatos e corrigindo as nossas fichas de catalogação, e dizendo como que essas peças deviam ser guardadas na reserva técnica, do ponto de vista deles. Obviamente que isso é uma negociação, muitas vezes nós não tínhamos a condição material de atender às demandas deles, mas era muito importante se abrir esse canal de diálogo, tanto para a questão do reconhecimento como da catalogação. Essa exposição, por exemplo, é uma exposição... O Museu Nacional, quando ele queimou, uma das coisas que começou a circular no WhatsApp, como eu faço pesquisa com carnaval, foi isso. Quer dizer, a maior homenagem que o Museu Nacional recebeu foi o fato de ter sido enredo da escola de samba Imperatriz Neopoldinense na Avenida, no carnaval. Né? Então, assim, os sambistas começaram a dizer que quem tinha reconhecido a importância do Museu Nacional tinha sido o carnaval. E aqui nessa exposição são as fantasias, o carnavalesco e a escola de samba lendo
o acervo do Museu Nacional e nós expusemos essas fantasias nas salas do museu do lado das peças, para tentar estabelecer algum tipo de dialogia, né? E esse aqui é um presente que a gente ganhou, né? Da Kaimoti, Kaimayurá Carajá, ela mandou a boneca que ela fez para o nosso acervo, assim que a restauração estiver pronta para a gente expor, porque ela sabia que havia muitas bonecas Carajá que haviam queimado e ela queria mandar para nós de presente. Ora, nós antropólogos sabemos o que é um presente, né? Sabemos o que significa receber presentes, né? E nos sentimos muito honrados com esses presentes. E aí uma colega, Karina Kushner, que foi aluna do museu e a professora do IFIX, da UFRJ, que chama a atenção de que o Museu Nacional ele pode ser concebido de várias maneiras. E que a maneira que ela gostaria de ler isso era a seguinte, de que a luta pela reconstrução não seria tanto pelo passado, mas permitir que os jovens de hoje, de amanhã, continuem tendo a oportunidade que tivemos de usufruir desse espaço mágico de descoberta, produção e invenção de saberes, que é o Museu Nacional. Então, eu gostaria um pouco de chamar, enfim, concluir a minha apresentação e abrir para a gente discutir, mas pensando nisso, né? De que maneira é possível a gente ressignificar uma estrutura? É possível, sabendo que a gênese de muitos dos objetos da nossa coleção tinha as marcas coloniais, tinha as marcas da violência, da expropriação, essas coleções poderiam ser ressignificadas? Em que ponto, em que medida? O incêndio é um sintoma, enfim, ou o incêndio é um alerta, né? Eu concluo essa apresentação também chamando a atenção para a linguagem do fogo no Brasil contemporâneo, né? Eu costumo dizer que como a relação do Museu Nacional com o Brasil não é uma relação metafórica. Eu acho que ela é metonímica se ela não for de total entrelaçamento, enredamento, né? Eu acho que o que a gente... eu costumo pensar que o que a gente passou em 2018 era um microcosmos dos outros fogos, dos incêndios, né? Que a gente tem sofrido nos últimos tempos. E a resposta que foi dada ao Museu Nacional também é sintomática desses outros fogos, desses outros incêndios que a gente tem passado nesses últimos tempos e dessas múltiplas formas de destruição e desqualificação do nosso patrimônio que a gente tem experimentado nos últimos anos. Tá, então, muito obrigada pela atenção de vocês. Acho que tivemos mais uma tarde bastante rica, né, com muitas possibilidades de aprendizado que a Renata nos trouxe. Também agradecer muito a participação de vocês, sempre comprometida, né, sempre presente, séria, todo mundo aqui participando, se esforçando para dialogar, fazer perguntas consistentes, né, nossos combinados. Então, muito obrigada também aos alunos, a Bruno, novamente. Bruno, hoje eu não te agradeci de público, faltou. Mas nos outros todos está registrado, que assim, a Bruna não fazia nada aqui nessa disciplina. E mais uma vez, a Renata, a professora Renata Menezes, a quem a gente fica em contato e agradece, né, a disposição. Todo o material que ela disponibilizou, de fato, é muito interessante. Está aí também, para quem ainda não teve a oportunidade de se movimentar no material que ela trouxe.